Caminhão tanque, interditou todas as faixas. Sentido peruso. Olha aí. Cagada no rodanel, cara. Olha só. Trancaram tudo, tudo trancado. Vou vazando o líquido ali ainda, cara. Meu Deus do céu. Não sei se o que que é. É, isso vai demorar pra liberar hoje. Olha lá o líquido vazando. Tudo parado aqui na rodanel. Speed break passando pelo acostamento. Aqui próximo à entrada da Hertz aqui. Tudo parado. Acidente lá no KM22.